decides after 70 years is what he goes there for, is to unlock the door while those around him criticize and sleep. A besteira. Depois de 3 meses arremedando Karenine, Keké cria vergonha na cara e vai à procura dos direitos autorais com Karenine. Ok, gente, estamos aqui com Karenine pra você, mas é comigo. Sério? Karenine, nós viemos aqui... Karenine! É Karenine, Karenine. Viemos aqui, de forma amigável, fazer com que você deixe de imitar a gente. Agora lascou. Esse brincadeira, Keké. Esse peito tá aleijado. Aqui foi a prótese que eu coloquei já na matéria com o Zuzu. Deixa o dinheiro chegar, ó. É por isso que eu já ando com isso aqui. Não, mas eu não vou dividir meus honorários com você a partir de agora. Como é, homem? Vou dividir meus honorários com você a partir de agora. Adoro. Tudo que você ganha, metade é meu. E tudo que eu ganho, metade é seu. Me dei bem. Ai, adoro. Karenine. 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 Me diga qual a sensação de ser imitada pelo munganguento como ele. Não gostei, achei o fim. Péssima, péssima. Uó. Deixa brincadeira, Keké. É uma alegria. Adoro. Adoro, acho irreverente, acho diferente. É bom. Não acho que todo mundo tem um lado munganguete. Você acha que eu não tenho o meu lado munganguete em casa? É, com certeza, né? Isso aí, né? Bem, é esse que eu levo pra TV, você já prestou atenção. Eu tenho, dia que eu também tô de diarista, eu adoro um limpa-limpa, viu? Aí eu tenho aqueles meus vestidinhos de chita. Presta atenção, telespectador, onde Keké colocou o espanador. Adoro. Aí eu já não tenho a declarar. Tem dia que eu me acordo igual uma bruxa. Mas aí eu coloco aquela minha touquinha comprada lá na loja de Apapo, R$3. Rodo, rodo, rodo. Porque aí quando eu tiro o cabelo tá todo soltinho. R$3? Então olha, é por isso que eu deixo curtinho. Não dá não pra usar liso não. Eu deixo curtinho. Ele tá bem Ana Paula Arósio. Eu tenho que me virar com o que tem, né? Todo mundo. Karenine. A gente tava comentando na nossa produção do Keké Is que ia colocar Kekerine Fernandes atrás dos ônibus aí pra fazer a divulgação. Por que você roubou nossa ideia? Pois não é, eu não mandei você me contar, eu saí na frente. A gente não ia dividir tudo, tem que dividir as ideias. Mas agora eu quero a metade do altidão pra mim. Tá bom, tá dado, aquela metade do lado de lá, de lá, de lá que não existe. Nessa eu me dei mal. Quem você quer mais? Quer que a produção quer mais? Quer que a produção quer mais? É igualzinho lá em Ana Paula que é Jet São Paulo. Diga, Jet São Paulo. Tu vai inventando. É igualzinho com você, mulher. Inventa. Inventando. Me conta aí da tua produção, como é que tá? Ganhando dinheiro cada vez mais, né? As roupas, esses saltos maravilhosos, olha a diferença. Vai lá, meu Deus. Olha só, é a diferença conta? De quem tem dinheiro pra quem não tem dinheiro. Deixa eu contar uma munganga. Eu tô ultimamente com problema na coluna e tô usando muito sapato baixinho. Aí, a semana passada, eu calcei esses meus cavalos de pau, que é assim que eu chamo meus cavalos de pau. Desci a escada, né? Aí fui trabalhar, andei muito na rua e cheguei em casa aí. Como é, homem? Aí agora eu fiz uma prova. Toda semana eu tenho que usar um cavalo de pau pra mim me habituar de novo. Mas eu não vou usar cavalo de pau. Mas eu vou dar um cavalo de pau. Vai lá, meu Deus. Besteira. Uou. Qual é seu número mesmo?
44. Ave Maria, esse tem que ser sob encomenda. É, meu número é o mesmo de Dilma. Ai, Jesus. Karenine. Karenine. Karenine, já que você gosta dessa história... É mal de pacto. Conta aqui pra Mossoró como é o dia a dia de Karenine. O dia a dia de Karenine. Com munganga ou sem munganga? O seu dia a dia. Se tiver munganga, você conta as munganga pra gente. Muito elétrica. Muito enérgica. Até demais. Eu trabalho na universidade, dou dois expedientes, atendendo a população com muita alegria, com muito orgulho, né? Fazendo um trabalho social na prática jurídica da UERN. 11h40, Rádio Difusora de Mossoró, é hora de terapia. Aí a gente conversa, brinca, babados, agitos, aí você toma de conta também, né? Aí no final do dia, aí tem coluna pra fazer, tem site pra atualizar, tem que ser mãe turista, tem que ser tudo. Aí quando chega em casa, vou dar uma de Quequerine, limpar tudo, faz uma comidinha, academia. Aí o que der, deu, né? Às vezes tem uns babados, agitos, balada e muito mais por aí. Ah, então esse é que dia a dia é corrida, hein, cara? É, tem que pegar o pique. E o corpinho em forma, deixa aqui. Tá, o corpinho em forma, primeiro uma reeducação alimentar. Eu não tenho essa sua genética de estar magrinha, então tem que estar no controle. É genética não, amiga, é falta de comida mesmo. Tem nada não, vou fazer uma comidinha pra você qualquer dia desse, tá bom? Um cuscuzinho, Vai repetir o cardápio, mulher. Ai, Jesus, deixa eu ver como isso. Ah, um cunzazinho com a galinha. Fazer diferente, novo, coloque carne na minha mesa. Não, acho que eu tô pra ser aí vegetariana e não vou deixar de... carne de soja pra você. Pronto, eu nunca tive essa chiqueza de comer vegetal. Só coentro. Então, gente, aqui conversamos com Karenine Fernandes, que está autorizando a gente agora, perante as nossas câmeras, a continuar utilizando o personagem. Mentira, ela ainda não disse nada a respeito disso. Mas diga aí que você autoriza. Bem, agora vocês ficam aí com Quequerine Fernandes, né? Com muita alegria. Tá autorizada a brincar. Acho que a vida é isso. A vida é essa alegria de viver, de ser e de acontecer. Então deita e role, que eu não tenho nada a dizer, a não ser a rir muito lá na minha casa, quando eu também tô assistindo o Quequerine Fernandes, tá bom? Um beijo pra você. Mas é comigo. Termina aqui mais um Quequerine pra você, mas é comigo. E agora com carne na mesa. After 70 years, is what he goes there for. Still not lost. Oh, vamos matar uma curiosidade da produção do que é isso. Karenine, como é que você faz pra puxar aqui o nomezinho Karenine pra você com você? Como é que eu faço pra puxar o nome Karenine Fernandes pra você e com você? Como é que você faz pra puxar aqui o nomezinho Karenine pra você com você? Eu chamo o Quequerine pra puxar, como é que você puxa? Edição, bota a música. Bote. Bote. Ai, Jesus. Péssima, péssima. Não gostei, achei o fim. Bota aqui dentro do microfone da rádio pro pessoal escutar em casa como é que você bota. Adoro! É isso aí, Quequerine Fernandes, pra você e com você. Man decides after 70 years. It's what he goes there for. Is to unlock the door. While those around him criticize and sleep. Vai lá, me Deus.